microfone, mas que eu não tinha paciência com o que está começando. Escuta, produção, o que está acontecendo, hein? Fala, vai todo ponto. Se pegar o anão. Ah, são vários anão. Ah, e o que você está fazendo aí? Então, ah, eu sou biju? Ai, gente, que ousadia. Escuta, mas o que é 7 anão que me odeia? Para esse tanto de 25 bilhões de elfos de louro maravilhoso que me amam. Veja, no Tumblr, eu sou hashtag, tem fujosos que me chipam. Escuta, eu sou dona Elsa, né? Na minha casa, vem na minha cara, me dá essa nas minhas coisas. Xanei, pode segura aqui a minha bolsa, porque ninguém dá Elsa aqui, a não ser eu.